Oi meninas, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer essas unhas à cara da riqueza, com esse prateadinho lindo e essas flores havaianas. Então se vocês querem ver como eu faço essa unha, continue assistindo o vídeo. Eu vou começar usando um esmalte prata bem cintilante. Esse que eu tô usando é da Impala, o Gloss. Eu vou passar 3 camadas dele, porque a cobertura dele não é tão grande assim. Depois eu vou pegar o esmalte Puro Glamour da Colorama, mas você pode pegar a cor que você quiser. E com um pincel longo eu vou fazer risquinhos na vertical. Lá da parte de cima da unha até a parte de baixo. E depois eu vou fazer na horizontal, formando quadradinhos. Se você não for tão ansiosa e desesperada igual eu, é melhor você esperar o esmalte prata secar para depois fazer os quadradinhos. Mas tudo bem. Agora eu vou pegar o esmalte prateando da Quindice Berenice. E um pincelzinho fininho e vou preencher esses quadradinhos pratas, para deixar o quadradinho maior e para dar uma alinhada nessas linhazinhas tortas que eu fiz aí. Eu vou fazer isso em todos os quadradinhos, vai dar um acabamento bem mais bonitinho, vocês vão ver. Essa é uma unha muito bacana, que a gente olha de longe e acha que foi difícil, mas na verdade não é não, ela é bem simples e qualquer uma pode fazer. Eu preencho quadradinho por quadradinho. Não tem problema se não ficar aquela coisa geométrica das nossas aulas de artes no ensino médio, não tem problema. Porque depois eu vou colocar as florzinhas por cima e vai ficar bem bonito. Mas a gente faz isso para dar um acabamento bacana. Vou dar uma aceleradinha para ir mais rápido, senão eu vou ficar o dia inteiro aqui preenchendo os quadradinhos no meio da unha. Opa, bem rápido, bem rápido. Tcharam! Agora que secou, eu vou pegar tinta acrílica branca e vou começar a desenhar minhas florzinhas. Eu começo fazendo uma no canto de baixo. E eu vou fazendo uma pétala do lado da outra. E para fazer o miolinho, eu vou fazer bolinhas. E um pouco mais em cima eu vou fazer outra florzinha dessas daí. Você pode fazer elas em localizações diferentes, cada unha você faz uma flor em lugares diferentes, fica bem legal. E agora eu vou dar uma engrossada na parte de cima da minha unha. E bolinhas no centro. Agora é só passar uma camada de extra brilho em todas as unhas. Eu fui variando, deixei uma só colorida, outra eu fiz uma unha prata e pintei a flor de rosa, mas basicamente é tudo a mesma coisa. E ficou um efeito bem bacana. Você pode variar como eu, ou pode fazer todas as unhas iguais. E é isso aí, meninas, assim que ficaram as unhas prontas, muito fácil de fazer, muito rápido, embora não pareça. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de clicar em gostei lá embaixo do vídeo e se inscrever no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!